E se uma pequena rachadura fosse só o começo do maior evento de todos? Ah, me desculpa. Acho que não foi você. Quando o mundo se desfaz... Não importa o quanto demore, eu vou achar você! Os maiores heróis da história vão viver a maior de todas as aventuras. Minha mãe uma vez disse que mesmo quando tudo parece ruim, tem um arco-íris em cada canto. Foi antes dela te abandonar? É, foi sim. Olha, tem mesmo um arco-íris em cada canto. Fala sério! Este ano... Vieram nos salvar! Vieram nos salvar! Vamos todos para casa! Aos postos de batalha! Entreguem o navio! Ou enfrentem a minha fúria! Oh, não! O fim do mundo... Vovó, pega minha pata! Ei, morta! É meu primeiro banho em décadas! Ah, oh, eu não quero nem ver! É só a ponta do iceberg! Todos nós vamos sobreviver. É, talvez eles não. São sereias, não dê ouvidos! Sim. Eu adoro uma preguiça que não tá nem aí pra higiene. É comigo mesmo, lindona. Passamos por tempestades e maremotos. Não tem mais o que enfrentar. Ninguém vai me impedir de voltar pra minha família! Caranguejos me mordam! A Era do Gelo 4. Você é bem manso pra um tigre. Como é que é? Eu, por acaso, sou um assassino cruel. Dieguinho! Oi! Fiz outro colar de corais pra você. Ele vive perdendo. Breve em cinemas, disponível também em 3D digital.